No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta o balão, acende, puxa, prende, solta, numa mão tá o copão, uísque, Red Bull, na outra o lança perfume, comentei mais um. Nada aqui, hein? Oh, tá cheio de farelinha no meu mousepad, cara, que p*** é essa, viado? É B, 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 pode mudar já. Não. Tem um tapete. Calma, relaxa. É assim que funciona a call, não. Tem um no ali, bem mirado, hein? Tamo chegando tarde, cara. Ai, tem forest. Olha a faquinha do Fábio, cara, e fala que não é rico, tá de sacanagem, né? Vamos ver se dá bom. Sei não, hein? Caralho. Ligação. Eu dei 3 porradas sem querer, viado. Boa, pega a K aí. Pegou a C4, hein? Pegou a C4, C4 não. Default, fogo. Boa! Eu vou bangar o meio pro Jet aí. Pega. Cuidado. Vamos tirar o meio, miado. 2 meio. Peguei um aqui, subi o liga e tem um rato. Peguei liga. Porra, mais um tapete, velho. Entrou no B. Tem. Tenta. Horas. Horas de default. Horas de 83. Mano, tá estranho isso, viado. Smocaram passar. Smocaram o heli. Subiu liga já. Tudo, viado, confia. Pô, você soltou. Palácio. Ah, passei smoke. O time morre muito rápido. Tem mais aí. Aí tá no R. Cara, tem um cara lá na área. Tá sozinho aí com ele, Taru. Tem kit, mano. Ele sabe que eu não tô defusando, que p*** é essa, viado? Tô indo lá pra cabeça. Duas cavernas. Passa no liga. É rápido. Falou essa caverna. Palácio. Entrou. Lá deu ali, tá? Mano. Oh. Subiu liga. Ah, tem um no banquinho do meio, velho. A bomba tá já na. Tapete. Tem o cara do Diago também. Tem o Diago, tem o Diago. Diago é o último. O cara só acelera, mano, só para a mira. Dois Tetris. Vai na frente, pô. Tem dois mirados. Passou um. É forte, ó. Última acho que era da Nilba, é. Boa. Quero passar, smocaram dele. Tô ganhando a saída da passagem só. É B, eu acho.
Peguei um tapete, tem mais. Mais um tapete, Ush. Tapete, Ush. Pois é. Palácio, palácio, Ush, palácio, fala. Paguei a baby. Você tem de alto, tá? Você tem de alto, tem de alto. Acertei. Fazer. Não. Boa. Tem cozinha. Cozinha não, velho. Acho que é o rato. É Isaac A, Isaac A. Pode ser fake A e B, mano, ainda. Sanduíche. Quer pé aqui, Taro? Sanduíche um de vida. Aqui vai ser B, tá? Dois tapetinhos, dois tapetinhos. Eu sabia que ia ser B, é normal. Ah, nossa, tinha cara, passado cara. Um, velho. Achei ah, que tava lá atrás. L. Passando L, hein. Tem L. Boa. L, último. Eu fui direto. Pega meu kit que eu fui direto. Boa. Tem L, pessoal, ainda. Dois mercados e um L. L. Dois mercados. L. Ai, valeu. Tem L. Rato tem um, subindo. Acabei de sim. L. Pega o CT pra nós aí. Pega. Foi Moscou. Pega o CT. Beleza, foi Moscou o outro. Flashback. Passar aqui, né? Tá de água, Diago. Tá de água. A gente cruza a mira aqui quando você planta. Comendo, tá comendo. Piada. Boa. Liga. Vamos entrar, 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 entrar. Bora, bora. Entra a caverna aí, preciso. Bolts. No Bolts ainda, na esquerda. Vai, come ele, come ele. Tá no Bolts aí. Veio. L. Ligação. Subiu liga já. Meu Deus, tem rato. Uma puta. Mas vem espaço aí, pessoal. Vem espaço. Vai todo mundo. L, L, L. Cuidado com o rush aí. Rolou rato. Empolgado, hein, esses caras. Ah, Taru, conheci pelos seus canais de YouTube, cara. Tô gostando pra caralho de acompanhar seu conteúdo. E queria parabenizar e agradecer pela força que tá me dando no começo do CS. Ô, Matiel, tamo junto, cara. Valeu demais, você é louco. Muito obrigado pelas palavras. Tamo junto demais, Matiel. Muito obrigado. Eu que agradeço, cara. Eu que agradeço pela força que você tá me dando. Bora, bora, bora. A mão tá travada. Cabecinha tem. Cabecinha errada, cabecinha errada. Tá no... na ligação. Tá muito. Só tirar a cara agora. Ah, achei que o cara tinha corrido. Cala bem aqui, Nana. Calada, cala bem aqui. Helen.
Ah, é C4. 60. É 38L, 38L. Peguei o B. Tá, o L. Ruxa o rato, Taru. Costa sua já. Ajudado. Isso, cuidado. Ah, liga. Boa, Vince. Já ganhei o CT aí pra você, Vince. Vai ter retake lá pra você. Ganha o CT, ganha o CT. Esse ah, cadê sim, Java? Cadê sim? CT esse par. Vou bagar a liga pra você pegar info aí. Baguei liga, vira, Brutus. Manda ali. Baga CT? Tem bang, tem. Throwing flashbang. Banguei. Ou não? Eu acho que eu vi meio, mano. Carroça. Pá. Foi bangalho. Eu tô maluco. It's gonna blow! Ó, Gabi aí. Tá. Mano, tenta cravar, vou que eu vou cravar o mercado. Cara, ele vai comer algum lugar. Não, não planta ainda. Ah, no porta 2. Ah, tá de sacanagem. 83 porta. Tinha que comer em algum lugar, mano. CT, você escutou. Pô, jogou Tem janela. Tô que nem um botilhão de, um botilhão de gás, cheio de gás. Tem 3 aqui, tá? Tá fraco B aí. Olha, os caras repica, filho, tá nem aí. É um só B. Eles vão virar B, velho. Vão virar B. Mas vão virar B. Vamos trabalhar pro A agora. Tá. Vai esperar nós jogar, não. Mas tem que esperar vocês jogar. Tem bolts, tem bolts, tem bolts. Cabecinha. Tá, passei. Que isso, gente. O cara tá repicando com dois na mira dele. E eu tô pinando tudo. Pega o cabecinha logo, mano. Oh, meu Deus. Bolts, hein. Cabecinha, deu a cara, peguei. Peguei os liga. Bolts. Bolts mais um, último bolts, último bolts. Tá, tá. Consegue passar, plantar? Eu pego a passagem. Pega a passagem. Aqui. Boa. Caiu já é smoke, né? Eu vou falar com vocês. Não tá queimando? Olha, porca! Meu Deus. Acho que eu vi ele. Precisa. Aqui na sombra. Boa, caralho. Pula de novo. Pula, pula se você é homem. Pula. Paragem não, né? Avançava. Mano. Acho que eu tô num time bom aqui na liga, hein. Peguei mercado, vamos voltar, vamos voltar. Quer voltar? Volta, vamos voltar, pode ir pelo rato aqui mesmo. CT. L. Peguei CT, boa. L último. L último. Plantei míssil. Tá, liga já. Boa, time. Vou ter que ir ali, Taru. Roxo, você é horroroso. Nunca tava jogando aqui, eu sou animal. Era o Beredinho que tava jogando aqui. Fui pegar na c*** lá embaixo. Que isso. Open my eyes, let me wake up. Penthouse, shake up, filling up, day cup. You ready, shit, raise up. I'm ready for confetti and party until it's gone. How long we get it right?